É o mundo de La Realeza parece ser uma área muito estricta y en la que debe guardar-se o maior respeito possível por las costumbres, pero hay ocasiones en las que no todo se o como uno espera. Y é o caso mais cercano y é o de Meghan Markle. La euforia se desatou quando Meghan Markle regressou ao ojo do huracão e todo se debeu a um tema pouco subido de tono. Todo comenzó quando em diferentes eventos que exigem ao máximo protocolo de respeito, Meghan Markle apareceu com o último grito de la moda, y esta vez pequeno detalhe derivou em comparações com o estilo y la gracia de la duquesa de Cambridge, Kate Middleton. Em distintas ocasiões Meghan Markle não se deu conta de que sua roupa interior se marcaba muito com os diseños elegidos para los eventos de gala. Además, existem algumas imagens em las que se logra apreciar como a Meghan Markle se le marca ao sostén, aunque alguns usuários consideraram que em realidade todo se trataba de la falta de roupa interior. Los comentários não se hacen esperar y alguns cibernautas felicitam a Meghan Markle por sua envidiável figura. Outros usuários despotricam contra ela ao não respeitar los códigos de vestimenta em La Realeza. Mira las siguientes reacciones aquí, me gusta porque actúa como toda una princesa, poniendo en alto nuestro país. Pienso que el color negro no fue para la ocasión, porque se le miran los senos también. El vestido amarillo está fea y además le aprieta el busto, se vi más plana que una tabla. Al fin cambio de color, siempre iba con la ropa grande de color rosa pálido, diabo ya. Fotografia, Instagram com informação de Vanity Fair, é o diário y la opinião animate a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.